Para tocar essa música, nós vamos utilizar 9 acordes divididos em 3 progressões harmônicas. Eu vou passar a primeira aqui, né, que a gente começa com Ré com sétima maior, depois Lá 7, Si menor com sétima, o Mi menor com sétima, utilizando, né, o modelinho do Ré menor, ó, aqui na segunda casa. Daí a gente tira o dedo, o indicador, e coloca o baixo no Ré. E volta pro Lá com sétima, né? Repetindo o ciclo. Então, essa primeira parte fica assim, né? Às vezes no silêncio da noite eu fico imaginando nós dois. A segunda sequência vai iniciar com o Si menor com sétima, Fá sustenido menor com sétima e o Sol com sétima maior. Né? Daí agora a gente vai repetir o Si menor, o Fá sustenido menor e o finalzinho, ao invés de ser Sol, a gente coloca o Mi menor com sétima. Para finalizar, a gente repete mais uma vez o Si menor com sétima, Fá sustenido menor com sétima, terminando no Sol com sétima maior. Essa parte então fica: por que você me deixa tão solto? Por que você não cola em mim? Tô me sentindo muito sozinho. Já a terceira e última parte, ela vai começar igual a primeira, né? Então a gente tem aqui o Ré com sétima maior. Quando a gente gosta, é claro. Lá 7, que a gente cuida. Si menor com sétima. Mi menor. Fala que me ama. Tirei o dedo. Só que é da boca. Daí agora vai mudar. A gente vai colocar um Dó com sétima maior. Pra fora. Daí a gente volta pro Ré com sétima maior. Ou você me engana, Lá 7, não está madura. Si menor com sétima. E aqui, né, tem um fraseado que fica assim. Yeah, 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 yeah. Terminando no Sol com sexta. Né? Então, aqui na terceira corda, a gente pega a quarta casa e segunda. Yeah, yeah. Daí a gente vai fazer a mesma coisa na corda de cima. Yeah, yeah. Terminando. Yeah. Lá 7. Onde está você agora? Às vezes no silêncio da noite eu fico imaginando nós dois. Sentindo muito sozinho. Não sou nem quero ser o seu dono. É que um carinho às vezes cai bem. Eu dei os meus desejos e planos secretos só pra você. Você me esquece e some. E se eu me interessar por alguém? E se ela de repente me ganha? Quando a gente gosta, é claro que a gente cura.
da boca pra fora. Ou você me engana ou não está madura. Yeah, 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 yeah. Onde está você agora?